trabalho, venho aqui para falar do meu requerimento, número 100, 2021. Essa demanda, quase 2 anos aí, que estamos brigando aí, agradeço aos vereadores que apoiou, que está apoiando nesse movimento. Trata-se de ali do bairro da Palmeirinha, aí 314, onde já vários familiares perderam seus entes queridos. E essa empresa aí, não só como na Palmeirinha, mas em vários pontos aí da nossa rodovia, é um descaso. Então esse requerimento aqui eu quero parabenizar o jurídico dessa casa, quero agradecer pelo trabalho. A gente está encaminhando para o Ministério Público para que finalmente aí tome as devidas providências, porque ali trata-se de vidas, de famílias, é um trecho da rodovia que não tem condições nenhuma, e a gente está pedindo porque há uma grande necessidade. Agradeço os pares aí por ter subscrito o requerimento, e o deputado de Corrêa vem nos apoiar também. E agora vai para o Ministério Público. Agradeço a todos. Vou falar do meu requerimento também do 01-2021, relatório aí dos documentos, avaliação das notas fiscais. A gente só está pedindo transparência aí, a gente está para estar sabendo o que está acontecendo, quem entrou, o que foi pago, o que está devendo. Eu agradeço a todos aí, agradeço a Deus, agradeço o Guto aí pela cobertura. Uma boa noite a todos aí, meu muito obrigado.